Ô, Franco! E Vanessa Valina! A esposa, a patroa, a patroa! Que filme nós acabamos de assistir? Terminator Mega Drive Genesis! Terminator, meu amigo, esse ingresso eu vou guardar! Eu tive o Genesis e veio com o Sonic! Sim, Terminator Genesis! É o quinto! Tão esperado, né? O tão esperado que a gente tava, pelo menos eu tava, há muito tempo. Eu não sou fãzaço porque o Sly é primeiro, mas é óbvio que eu I love you so much e Schwaza. Schwaza é foda. Schwaza é foda. Tio Schwaza. Eu ainda tô em puta. Calma aí. Van. O quê? Nós somos tio. Ele é vô Schwaza. Vovô Schwaza. Ele é o tio avô. Mas o filme, ele não decepcionou, hein, galera? E olha que a minha expectativa tava aqui, ó. Calma aí. Vamos lá. Não decepcionou pra quem é hiper mega blaster fã. Não, porque geralmente é o fãzaço que sai de mimimi. Então, mas o que acontece? Deixa eu ver aqui, me dá o cartão. Então, o que acontece? Eu vou falar o que acontece, o Schwarz é foda pra caralho. Não tem aquele lance do quarto filme, voltou a ser Exterminador do Futuro 1, 2 e 3, ou seja, então, um tentando matar e o Schwarz, ou um outro tentando correr atrás da salvagem. Tá. É isso que eles a gente botaram ver. Viagem no Tempo pra tentar mudar o primeiro filme, tá? O primeiro, eu gosto muito, ninguém falou, eu gosto muito do primeiro filme, porque o primeiro filme, eu gosto tanto do primeiro quanto do segundo, porque o primeiro filme é um filme de ficção, o 2 é um filme de ação. Certo. Aqui voltou. Ficção com ação, né? Não dá pra dizer que não é ficção. Muito mais, tem robô. Não, tem ficção, tem robô, tem viagem no tempo, mas voltou muito mais a ser ação, tá? É aquela coisa dark, sombria de ficção que tinha no primeiro. O primeiro é quase um terror, cara. Por causa de orçamento. O primeiro é quase um terror. Porque aquela coisa do robô ficar seguindo, é quase um Jason seguindo, sabe? Sim, nesse já não tem tanto. Mas o que acontece? Não, tem o robôzão. Tem o robô seguindo, tem o D-1000. E tem... Você vai ficar contando tudo agora? É, que a porra do trailer já deu um spoiler. Mas quem já viu o trailer sabe. Tem o T-1000 e tem um outro robô, John Connor, então, lá. Então, é que tal. Tá. O Schwarza falou até que tinha dado um... Um dos vídeos que o Schwarza falou, não se preocupem, o spoiler não estraga. Estraga um pouquinho, mas como ele segue a previsão, o filme não, todo, então tinha que ter um cara pra seguir. Foi desagradável esse spoiler, mas ainda assim, como ele falou, não estraga o filme. É um filme de ação. E o que acontece? A gente se acostumou com o Schwarza nesse papel. Sim. O papel do Schwarzenegger, ele é um robô. Ele não sabe atuar. Ele é um robô. Sabe atuar o seu cooler. Ele é um robô. O do caminhão. O caminhão vai... Olha só. Ele não interpreta dele. O robô. Ele é um robô. Ele é um robô. Perfeito, ele é um robô. Sim, é aí que eu falo. É o melhor ator de todos os tempos fazendo robô. O papel que ele nasceu pra fazer. Exatamente. T-800. Ele exatamente. É um T-800. Eu ainda não sei se os caras olharam pra ele e tentam fazer... Vamos colocar esse cara num filme. Não, ele é um robô. Vamos fazer um vídeo de robô. Exatamente. Pelado e musculoso. Apareceu um ator pelado e musculoso lá em Hollywood. Eles andam pra fazer filmes com ele. Eu gosto mais do Kyle do primeiro filme. Ah, claro, eu também gosto mais da... A Sarah do 1 e 2. Mas aí é memória afetiva ali. Essa menina é legal, ela tem cara de Lara Croft. Mas é legal. É legal, ela parece com a Sarah Connor original. Dá pra, agora, dá pra acreditar. outra coisa. Ainda em robô. O robô mal do 2... O robô mal do 2... T-1000. O T-1000? Robert Patrick. É muito mais foda do que esse vilão. Ele tem cara de fodão. Ele é muito mais foda. Aí, tá, esse tem o mesmo... Tem poderes mais foda. Porque o que acontece? Antes, o que era imbatível era o robô de líquido efeito, isso, né? De líquido não sei o quê. Isso. Né? O que era o robô mais foda. Agora, esse robô de magnético é o mais foda do que o T-1000. Não é mais foda. Conta. Sem spoiler. O fato é, tem o T-1000 nesse aí, mas eles estavam preparados. Tá. Mas a questão é a seguinte, voltou... Vamos tirar o quarto filme da parada. Eu gosto do quarto filme, esse é um filme só de ficção. Tudo bem, esse filme é melhor que o terceiro? Não, é melhor que o terceiro. É melhor que o terceiro. Então, pela ordem, temos um, dois... Quer dizer, dois primeiro, um depois e esse é melhor que o terceiro. Eu gosto do um e do dois igualmente, cara. Tá, pra você empatado, pro resto do mundo inteiro, o dois na frente, um depois... E esse tá ali, ó, com o primeiro filme. É muito bom esse filme, eu não fiquei decepcionado. O que você achou, Bruno? Fala um pouco de você do filme. Eu achei que é tudo junto, misturado, muito bom. Eu tô empolgada! Não, e o mais legal... Eu tô na adrenalina ainda, eu quero uma moto! O mais legal, tem Arnold Schwarzenegger novinho. A gente vê no trailer, ele aparece de relance, a gente acha que vai ser rapidinho. Não, o cara atua no filme. Bastante. O cara, ou seja, o CGI tá aí pra isso, cara. O ator vai morrer.
infelizmente. Sim, sim, sim. Mas o personagem não, entendeu o que eu tô dizendo? Vamos supor que amanhã o Tom Cruise morre. É. Os caras conseguem fazer um filme inteiro com o Tom Cruise sem ter Tom Cruise. É só pagar a grana que pagar pela imagem dele pra família. É isso também, né, cara? Veloz é, mas com o orçamento ficou meia boca. Esse aí dá pra ver que com um orçamento bom, dá pra você fazer um filme inteiro com um cara que morreu. Tá, é fantástico agora, isso. Tá, com qualquer idade. Ó, Mal, você adorou, você amou, porque você é fã, freak, tá? Ah, detalhe, pra fã freak, se tivesse a música do Guns, ia ser muito mais foda. É, tá? Grande... E vem me dizer que não tem orçamento pra pagar Guns, uma banda tá falida. Música, orçamento. Não, conta, mas eu gostei do orçamento. Eu gostei da música, claro, a gente gosta, é Ramones que tocou. É, toca Ramones. Óbvio que a gente adora. Pô, não, mas se tocasse um Guns, cara, ninguém ia gozar a cadeira. Porra, e o Sly tá precisando... Ah, você queria que aparecesse também. Qual o nome do cara do Axel? Tá precisando de... Não, tá, aí é que tá. Não é questão de dinheiro. O cara simplesmente faz com doce. Eu não quero... Ah, ele não quer a música dele, cara? Doce. Pô, assim, um plus pra revender música... Ia tocar no Spotify direto essa música, velho. É, toca não. Eu escuto todo dia. Não, não, mas ia dar um revive na música, você assim, entendeu? Vamos lá, Van. Sua nota pra... Terminator Genesis. É de quanto a quanto, né? 0 a 10. Ela nunca viu o saindo. Não, eu esqueci. Então, eu dou 9,5! Leandro Valira? Cara, eu vou falar uma coisa. Primeiro o Terminator dou 9, o segundo Terminator dou 9, tá? E esse eu dou um 7,5. Você tá mudando suas notas, porque o Exterminador do Futuro 2 é 10. Quem viu Queda de Braço sabe que você deu 10 pra esse filme. Cara, quanto mais vezes eu vou revendo ele, mais você vai amadurecendo. Mas eu gosto. É o futuro alternativo. Mas eu gosto. O passado alternativo. Tamo numa outra linha temporal. E esse esqueminha também das mudanças. Você bateu o carro. O Morty tá com a mão no retrovisor. A gente ainda vai filmar um acidente. Ainda vai filmar um acidente. Então esse esquema de ficar mudando a linha de tempo, fica essa discussão, é discussão nerd. Os caras falam, vamos de volta ao futuro, vamos colocar uma discussão nerd. Isso, né? Então não tem isso. Esse filme dá umas enroladas. Não, só um tempo. Detalhe. Precisaria de mais tempo. Só um detalhe. Filme do ano? Não. Mad Max passa na frente e Jurassic World passa na frente, tá? Aí você vai perder. Desculpa. Você acha que isso é melhor que Mad Max? Olha só. É com muita dor no coração. É com muita dor no coração que eu admito o que eu já imaginava. Mad Max é melhor que Exterminador do Futuro. É. Jurassic não. Tudo bem, pode ser porque eu tô empolgado, porque é o meu ator favorito fazendo o papel que eu mais amo, que é o do teu Kingsman, passa desse também? Ah, mas Kingsman é meia boca. A Espia que Sabia de Menos é melhor que Kingsman. Mas o fato é o seguinte: Exterminador do Futuro 5 é não. O segundo melhor filme de 2015, o que é muito, porque tava todo mundo com medo desse filme ser uma bomba. Não, tá com a bomba. Não me decepcionou porque não é uma bomba, mas. Ah, maravilhoso. É legal ver o Schwarzenegger fazendo as piadas, dando a risadinha seca, I'll be back. Essas você coisas. Não isso é legal. Nerd. Você não entende essas coisas. Não, eu sou nerd, eu tenho. Ah, Leandro. Pelo amor de Deus. Mas depois de Mercenários, a gente já teve muito fanservice. A gente sabe o que é fanservice. Já sabemos alguma coisa. Você deu mesmo 8, 9? Eu dei 7,5. Minha nota pra Terminator 5 é 9. É um puta filme. O segundo melhor filme do ano, é claro que tem fãzão falando aqui, eu tô sendo fanboy. Mas cinema é isso, cara, cinema é paixão. É paixão. Adoramos, o que falta pro Leandro é paixão. É só isso. Eu adorei ele botar, eu adoro. Quem é apaixonado pelo personagem Exterminador do Futuro, pela franquia, apesar do quarto filme, que é realmente minha boca. Eu gosto do quarto filme, se não fosse o nome Terminator. A gente tem que comemorar, porque a gente tava com medo desse filme chegar pra enterrar de vez a franquia. Podia ser. E não enterrou. Vai ter o 6, vai ter o 7, e agora que dá pra fazer tudo em CGI, meu amigo. Pode envelhecer. Olha aí, dou o braço pro senhor Schwarza, sabe divulgar filme, hein? Ele nas redes sociais. Segue ele, gente. Segue o Filmes e Games também. A gente vai dar um likezinho aí, vai deixar aqui pra você. Vamos dar uma força pra ele, né? A gente vai colocar aqui os links pra você seguir o Schwarza, tá? E dá uma força pra gente, patrono, tá? Patrono também. Seja nosso Patreon. Falou, galera. Bom filme. Assistam. Fantástico. É isso aí.